Lá com o meu sogro lá, eles colocavam uns feijãozinhos pra cada um. Aí eu sempre deixava um pouquinho mais de feijão no meu bolso, aí eu ia lá e. <laughs> eu sou a favor de. Quando eu não tava no dinheiro. Isso é favor da gente dar o nosso jeito de ganhar. Cada um usa o seu recurso. Ou a gente não ia bater bafo no, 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 lá no, no, no prédio e o moleque que sentava assim, ó, com a chinela. Põe na, põe na mais aberta aí pro passar hora, pra galera ver. O moleque, assim, imagina, sentado de perna cruzada assim, ó. Na hora dele bater o bafo, ele tava, imagina, ele tava com uma vaiana suada aqui, Sim. certo? Na hora dele bater o bafo, ele fazia assim, ó, passava a mãozinha no pé pra a mão ficar grudando e aí. Psst, Virava tudo. E aí eu vou falar que ele não ganhou. E o cara batia assim a carta vinha na a mão. A carta vinha colada. na mão, colada. Falava ah. assim: "Nossa, mano não virou mas é sua que que eu vou fazer com essa carta agora não tem mais <laughs> o que fazer entendeu? eu sempre fui ruim no bafo mano você sempre foi ruim no bafo Caraca, eu, eu manjava mais de bolinha de gude Nossa, eu, não eu não era eu não era esse jogador de bolinha de gude eu era um bom jogador de futebol de botão isso daí eu era não, legalzinho. bolinha de gude é o meu orgulho eu era, era um, bom, era bom. Eu, na minha bio ficou por muito tempo o melhor jogador de bolinha de gude na minha vila porque era como a galera falava tipo Caralho. não vamos jogar bolinha de gude Caralho. não e aí o que que eu fazia eu ganhava os sabe aquela coca cola 2 litros a gente uhum. sempre enchia ela e aí quando eu pelava todo mundo eu fazia aleluia pra. Jogar, todo um mundo poder jogar de novo. Ah, então foda, era um bagulho legal. que era entre a gente, assim. Então e era tazo, vocês manjavam? Tazo. Ah, eu era medíocre, eu não vou falar que eu era bom. Eu já sabia jogar, mas não me lembro de ser bom nisso, não. não eu já contei a história aqui do Taso do Cássio lá, que eu era bom até ele chegar e ganhar tudo, e eu depois ter que jovem inflator <laughs> Pegar todos os Tazos da casa dele pra mim. Ah, mano, você já prescreveu. Tá com já, dó de Taso levar leva pra casa. Dizer, vem eu gostaria de levar os Tazos pra casa, uma da hora, E era tazo. na época do Pokémon, que era aqueles do. Que eles faziam evolução. Hoje em dia, Sim. coitado ah, a geração. Legal. Os mega... era bem legal. Pô, aqueles cara. mega Tazo grossão, tá ligado? Aquilo era muito, mano. Tazo era muito massa. Quem pegou, pegou. Agora e... vocês são tudo aí, jovem nerd de tablet, seus ridículos. E, oh... <laughs> e a gente tinha padaria, né, lá em casa. Verdade. E, nossa. O Uber era né? padeiro, parceiro. Chegava Sério? O... Chegava lá. A... Eu não vou falar a marca de bolacha, quase uh -huh, que eu falo. Mas beleza. chegava as, as, as bolachas lá, os salgadinhos, tudo. Eu e meu irmão, a gente sempre pegava um que era preço de custo, né? Aham. Uhum. Então era tradicional, tinha... sempre tinha os top de linha. Eu pegava os TASO e perdia lá no... com a galera, né? E daí ficava <laughs> assim. Mas a melhor coisa era fazer arrastão também, né? Quando a. Tá Nossa, que essa, Não, mas na escola. Que porra é essa, não, que porra é essa irmão? <laughs> que isso, Na Lode? escola, na escola! Que é o que o Buba falou outra vez, que é quando. Leandro, valendo aqui pra Calma aí, deixa eu dar o um contexto, que a galera vai entender o que eu tô falando. <laughs> Quando você tá no intervalo, e aí fica aquelas rodinhas de moleque no intervalo, batendo taz ou figurinha, hum. e aí você grita, arrastão Aí você passa e pega assim, joga pro alto, e aí sempre tem aquele que cai no chão, alguém vai e põe o pé em cima, ah, assim. Bem, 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 bem. É o um arrastão de figurinha, de você não, passar eu assim eu entendi, Não, eu achei que era arrastão, mas na verdade era arrastão mesmo. Era... <laughs> mas é aí importante. figurinha, cara. Só que lógico, com figurinha aí, ó, tá tudo criança, é isso aí mesmo. Bate é. no... e deixa, não se queixa, quem nunca? É, é bate deixa, não mão. se queixa, esse oh, é foda. Como que, qual que era a regra do grudo chiclete mesmo? Grudo chiclete é que você escolheu tem que ficar com ele, né? Tipo, tem que ficar com ele, né? Aí tinha também, eu já vi um, chamava botinha. <laughs> que a galera desenhava uma botinha de giz assim no chão. O pessoal tava passando, pisou na botinha, dava porrada <laughs> na pessoa. Tu não você tava uma bica no cu. Que isso, mano? Ah, você pisou na botinha. Foda-se! <laughs> eu, eu não tô brincando, tá brincando. Imagina só, você tá tranquilão, ouvindo um som, andando e do nada. Uma bica no cu, mano. <laughs> Cara, que você fala isso. Imagina hoje em dia a geração fazendo isso no TikTok, Nossa, né, tá ligado? Senhor, primeiro vídeo cair na net já começa. Precisamos conversar será que sobre tem a, passou a violência. Você levou nas ainda escolas. na escola, velho? Hum, passou será? levou. Passou levou. Era clássico. clássico né? Era clássico, né, mano? Tinha ó, metadinha também, ó. Metadinha. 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 Perdeu. Esquece. Tá Tapou no pescoço também. É... De você, o cara tá abaixado na. Tomou ah. um Teba, claro, tomava tapa no pescoço. Ai, caralho! <laughs> tinha também cuecão, né? Que a gente chamava de ah, Thor. É, de Tomou Thor. um Thor. Tomou um Thor, né? O Alan, é, o, é. Alan, o Truta Vegeta não ficava, mano, furioso se desse tapa no pescoço é. dele, né? Você sabia? Verdade, Mas esse é os melhores, curiosidade, né? Curiosidade, o Truta Vegeta tinha problema de temperamento foda, assim. Se você tirasse ele do sério ali, ficava berserker. <risos> Ficar... <risos> Mano, ele é o modo, modo Kratos mano. dele. Tipo, é. uh, e o problema uh, é que o então, tem dois metros de altura. É, ele aí, é mais ele é forte, forte que né? eu e mais alto que eu. Tipo, ele é muito mais forte que eu e mais alto que eu, tá ligado? Caralho, aí vocês tiravam ele da linha. Nossa, não, eu, a gente não, né? Pô? Eu nunca, eu, tipo Mas assim. Mas a gente ficava na expectativa de quem que ia fazer isso é, com ele. E eu ficava assim: não, eu não vou ser quem vai estar perto, porque vão achar que eu preciso. Uhum. Intervi, eu não tenho nada a ver com essa <laughs> Aí, ó, como a gente foi criado bem na escola nesse é. período, né? A base de tapa, cuecão, e... arrastão. Pois é, Meu Deus pois do céu, é. Mano. Não, ó, não, não vou cair na cilada de falar que isso formou caráter, não. Não, nada, <laughs> não, não. não. Mas ele, ele, ele deixou a gente mais duro. Só que isso não é necessariamente... Bom, isso vem também com um monte de trauma e problema psicológico. Uh -huh, pra caralho, porque eu me traumatizei também. Eu já sofri bullying na escola, já sofri ameaça de porrada também. Não cheguei a apanhar de fato. Mas sabe assim, jurado de porrada umas duas vezes que eu falei, caralho, consegui escapar. <laughs> mas eu lembro do estômago caindo, tá ligado? Falando, nossa, eu vou tomar um PAU! Nossa, era poda, não, não, e então a gente ficou um pouquinho mais duro, um pouquinho mais. E olha que eu sou mole, hein, mano. Eu sou boça. <risos> <risos> mas, é, mas pelo menos essa parada deixou eu um pouquinho mais duro, mas não recomendo. Legal seria se ninguém precisasse endurecer assim na amarra. É, e esse período aí também, mano, era complicado pra caralho. Tipo, as escolas, eu lembro que eu estudava numa escola de lata, que não sei se você chegou a pegar, mas aqui em hum. São Paulo. Acho que foi antes da Marta assumir, as escolas eram com lata mesmo, assim, uns latão certo. que eles faziam a escola pública. E aí os moleques gostava de empurrar você na época do calor, porque, mano, queimava, ah, tá ligado? Eram uns bagulho muito hum. complicado, assim, mano. Caralho. Era doideira, cara. Mas hoje em dia, graças a Deus, eu não sei como é as escolas, mas não deve ser desse jeito, não. Eu joguei xadrez, cara. Não é uma parada que me interessa, não. Eu só sei que cavalo anda em L uhum. e torre na horizontal, né? E na, Ou na vertical. Na vertical. Isso, quando é tipo, anda reto. Isso, isso. E Isso. o bispo na diagonal. E a rainha faz o que quiser. Eu tô vendo uma galera, inclusive, pedindo que pra, pra, pra nerfar a rainha. Porque tá muito forte, tá ligado? Nerf... O... Hã? Agora? Em 2022? Velho. Caraca, eu não entendi nada. nada meu. Vez. Eu esquece, fiquei esquece, boiando eu falo, agora. de nerdola, esquece, Eu ia falar, porra, sei que a gente sempre foi os pião. <laughs> não, eu tinha que, porra... Por, por, tô mudando um as pião regras. Tá muito dia. fraco, tinha que fazer um reworkzinho. Não, agora ele também anda pra, pra diagonal. Não come só, sabe? Tem que ir balanceando, mano. Tem que sair no update. Frase... Botar novos personagens. Do nada, isso aqui é o bobo da cor de ele anda. Ele pula uma e, sabe? Você tem que pular Porra, e virar mortal com a peça assim. Né? que ir atualizando e, esse negócio. E atualizando o jogo. Fica mais difícil de cheatar aí, entendeu? Mas Não tem aquela frase que a galera de coach gosta de usar? Não acho que você é mais que os outros, porque no final o peão e o rei. Vão pra mesma caixa. Acho que é uma analogia tão não ridícula. Um... Né? Vale assim? Não importa, porque enquanto <laughs> o game tá rolando, o rei pode ir mais, tá ligado? Exatamente. Não tem essa. No, no final... Ah, então beleza, vou ficar tranquilo de que eu sou um escravo do sistema. A vida toda. Porque quando eu morrer, eu vou virar merda que nem um, um bilionário. Ah, e aí? É justamente por isso que eu tenho que estar tá revoltado, tá ligado? <laughs> Essas analogias com, com xadrez, mano, não Para faz com sentido isso. nenhum. Cara. Xadrez é mó da hora, hein? Xadrez é bem da hora, mas eu não manjo nada também. É. É, eu também não... vi que pegou pra caramba por causa lá do Da o Gambito série, da, menina, da Rainha. Né? Do Gambito da gambito Rainha. Da rainha. Se, será que eles ensinam na série a jogar xadrez? Acho que não. Não né? sei. Não, não. deve não sei. ensinar. Mas Dama é melhor. Fica aí com Dama. D... <risos> <risos> oh, dama é melhor. Dama é legal. Dama Uai, da hora. Você dama é faz aqueles tac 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 Aqueles combo. 5x. O bagulho faz até tipo, sabe, ace. É, piu, legal, piu, isso piu. é legal. Multi-kill. Nossa, muito foda. Dama é foda. Dama é foda. Dama, Dama tem dessa, do combar. Combar, é verdade. O xadrez tinha que ter um update pra dar pra combar os bagulhos. Combate, tá A também. rainha do nada Tipo, Sabe? Oba, eu amo. Ô, Xingai! Check e mata! Porra! Mano, eu tenho certeza. mata, certeza... não! <laughs> eu tenho certeza que deve ter um anime de, de xadrez, cara. Caralho, isso é muito foda, Eu mano. sei que no Hunter x Hunter tem uma, No Chimera Ends tem um arco ali que o vilãozão fica jogando xadrez com uma Car... menininha. Caraca. Que é cega e tal, e é foda pra caralho. Oh, eu, já, eu tava outro dia jogando poker com o Rolandinho, quem mais tava falando disso com a gente? O Rolandinho, o Lucas Ape, uma galera sobre a, a, existência... Tinha que existir um anime de poker, mano. Imagina! Imagina! Ah, tipo, ter. o cara abre um par de eyes as, assim, e fica aquelas tensão, 15 minutos de episódio. Ó, oh, mas será que... <laughs> Sabe? Aí o cara mostra na hora do... Deixa eu um... Dar... um oh! oh, Full House! Nossa, Não, ele é grita fã, antes né? de jogar. É, né? É o poder dele. Nossa, imagina. Ué, um de fogo. Era o Yu-Gi-Oh, né? Um Yu -Oh, né? <laughs> imagina. Full House do Dragão! <risos> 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 mas Várias. deve ter, mano. Porque tem anime de aposta, né? Aquele que o Magal mesmo é fãzão, que eu esqueci o nome agora. É verdade. Com certeza é. que deve ter uma parada assim, Como cara. Como pode ir? Primeiro, existir um anime de aposta, e segundo, alguém ser fã a ponto de se tatuar, né? Que loucura, Bizarro, né? né? <laughs> Pô, tem um anime de ping-pong, cara, que fez eu chorar pra caralho. Ping-pong, mano. Você <laughs> dá risada, mas ele é foda, cara. Tenho certeza. Os caras soltam a bolinha de fogo e etc. Não, né? não, porque não. É, é realmente o próprio jogo mesmo, tá ligado? Não tem esses especiais, nada disso. Só que é um anime <laughs> que ele fala mais sobre a construção de cada personagem. Então tem um cara que ele é foda pra caralho jogando ping-pong. Mas no final ele não gosta, tá ligado? Ele queria estar na casa dele com a família dele. E como ele ficou muito famoso, acabou distanciando. Então é mais sobre relações. O outro, que é um introvertido assim e tal, que no ping-pong ele se encontra. E aí ele vai. É um anime muito maneiro. É cara. tipo que nem é como se fosse um o grande dragão branco do Van Damme. Isso, isso. Que é menos sobre a luta contra o Chong-Li. Isso, e isso. não isso. é também, né? Tipo, o filme é É né? que ele ficam não, lá. Eu não, não, hoje era pra você discordar, porque eu não eu tava zoando. Né? É que eu lembro só do Vanderme fazendo espacate nesse filme. É, e... né? E ficando cego lá, porque o é. cara joga um pó branco na cara dele, ele fica. fazendo é. o E tem uma frase do filme que eu não lembro agora, que ele fala lá de quebrar lá o, o, o Shang-Li lá. Não lembro, cara. Que Mas beideira. é foda, cara. Tem anime de tudo que você imaginar, cara. Qualquer coisa você fala, será que tem? Tem. Tenho certeza que é, tem eu fazer. Não, eu fico pensando, tipo, le... De... será que é tudo bom mesmo? Porque ter anime Bele, tem um anime até do pô, anime do encanador, seu Jair, pô, legal. Será que é bom? Porque uma coisa é você fazer um anime sobre tudo, mas fazer um anime bom sobre tudo, conseguiram já? Aí já é, já é. é. Bom, o do Pingue Pongue você já falou que é da hora. Esse é, mano, e é o, pouco o, episódio. O, o do futebol lá, o, o ah, Super o campeões, campeões é da hora. <laughs> Oliver Tsubasa. Que... Tem um mais, tem um recente, não tem? De futebol. Tem um de basquete que é rapadão. Né? Sim, é o Slandank. Esse Slendank. é foda pra caralho. E tem o mesmo autor, o Takeki Noe, ele fez outro também, que é com cadeirantes. Porque mas de o... basquete? Isso, de basquete. Que da hora, mano. E o Slandank, se eu não me engano, foi o que popularizou basquete lá no Japão. Que Olha da hora. Lá. É doideira, mano. E eu, eu acredito super na importância de, às vezes, o impacto vir de outro lugar também. Eu mesmo virei viciado em basquete depois de jogar no videogame. Olha aí, Tá ó. ligado? Ah, vou Space jogar Giant. aqui. Aí eu falei, eu também, né? Quem, né? quem cresceu com o Space Jam do Jordan, ficou um pouquinho geração Chicago Bulls, mas eu não acompanhava daquela época, não. Né? Eu fui começar ah. a acompanhar coisa de 10 anos atrás quando eu fui jogar NBA 2K e falei, nossa, é mal esse jogo, né? Eu quero assistir alguns. E aí, Foi daí embora. pra frente. Então, pô, um anime desse, cria uma geração é, de fãs. É, a galera né? que assiste aí, a Samurai virou Batalha Campal. Olha aí. <laughs> <o> pessoal do <laughs> assim... Harry Potter aí jogando um quadribol. Solta o pauzinho. Só isso. Só larga o pauzinho que eu, eu tô com vocês.